Todo mundo oferece dicas extremamente poderosas e eficazes quando se trata de aprender inglês. Mas nesse vídeo eu prometo... É a verdade, não minto. Que essa vai ser a dica de aplicação mais rápida, mais fácil e mais poderosa que você vai aprender em toda a sua jornada do inglês. É mesmo! É, você aprende rápido, hein? Então... Hoje eu tô aqui fazendo uma caminhada, e aqui a gente chama de caminhada na serra. É um cenário bem bonito, tem natureza, tem pássaros, como vocês estão escutando aí. E eu fiquei pensando aqui no caminho, o quanto isso tem de impacto. Velocidade incrível que chegou a um impacto profundo. Nos hábitos que as pessoas querem criar, nesse caso de caminhada para ser mais feliz. E olha que interessante, normalmente as pessoas que estão fazendo isso não são pessoas super fitness. Não são pessoas que já têm a sua saúde, obviamente que tem para manter, mas são pessoas que querem criar esse novo hábito, que querem o hábito da saúde. E como a gente replica isso no nosso aprendizado de inglês? Todas essas pessoas se comprometeram a criar o hábito de caminhar, certo? Mas e quando tá chovendo? E quando tá frio? O quanto que esse cenário aqui faz parte disso? E eu estou me incluindo nisso também, porque naturalmente eu não gosto de levantar da cama cedo e fazer uma caminhada ou fazer exercício. Eu gostaria de ficar mais na cama, mas eu crio alguns gatilhos. Por exemplo, eu pego meu café. Quero café! Quero café! Quero café! É! E existe em inglês algo que diz assim, earn it. Então, faça por merecer. Então, eu preciso merecer o meu café. Então, o que eu faço? Depois de caminhar um pouco, escolher um ponto bem específico, um ponto bonito, um ponto legal, eu posso começar a tomar meu café. E agora vai a dica. Todo mundo já sabe que o segredo para aprender algo é criar o hábito, certo? Criar o hábito de estudar. Um bom hábito, estudar uma hora por dia, certo? Muito bom, é ótimo se você conseguir fazer isso. E aí que vai o pulo do gato. Eu quero que você faça o seguinte, você vai se comprometer não a estudar uma hora por dia, mas somente 10 minutos. Você acha que você consegue estudar somente 10 minutos todos os dias? Isso simplesmente não é possível. E por que não é possível? Por que não? E por que não, seu estúpido bastardo? E aí vai algumas dicas. Se você passar dos 10 minutos, ótimo, perfeito. Faça isso se você quiser. Eu não quero! Mas se você não estudar por 10 minutos, se você estudar somente 9, agora você vai ter um grande problema. Porque eu aprendi uma coisa muito interessante em um dos negócios que eu fiz. Não é a quantidade de horas que você coloca no negócio, e sim o quanto de você coloca nas horas ou nos minutos que você está fazendo esse negócio. Aí eu vou te fazer um desafio. Aplique isso por uma semana. E volte nesse vídeo e comente o impacto que teve com você. Se você realmente fez todos os dias, se você pulou algum. E desses 10 minutos por dia que você se comprometeu a fazer, comente o quantos minutos foi cada dia. No primeiro dia 12, no segundo 15. Comenta que eu estou curioso em saber o resultado para você. Até o próximo vídeo. Tchau.